E o Inter de Porto Alegre e São José, o Inter começa numa boa. A zaga paulista falha e Luiz Fernando não perdoa não. Olha aí, perna esquerda nela, Inter 1 a 0. Por trás é bom, né? Mas a defesa do Inter dá uma bobeira, mete a mão na bola. Veja de novo no replay. Pênalti, pênalti. Henrique bate e empata. Final Inter 1, São José 1. Os dois na rabeira do campeonato.